Essa máquina, ela veio para mim consertar. Tava travada, todo tempo travando, né? Aí foi feita troca de lançadeira, troca do tensor, regulagem e lubrificação da máquina. Certo? Aí tô deixando esse vídeo aí para vocês. Qualquer coisa, entre em contato. Vou deixar o contato. Se inscreva no canal, tá bom?